Aí o Sheik dominou. Procura com quem jogar, a bola é boa pro Everton. Vem bola pro meio, toque do Jorge, é gol do Flamengo! Se emocionar o Jorge, ele emociona o torcedor do Flamengo, vai tirando o time do sufoco. E aí o choro do menino, né? Tá começando toda uma pressão de defender o Flamengo. Para Gabriel, na velocidade, cruzamento embaixo, o Célio espalmou, voltou para Jorge. Com intensidade, com objetividade, Gabriel no cruzamento, Célio, Gabriel abafou o passe que tinha a direção do Guerreiro. Não contava que o Jorge, né, pudesse estar posicionado exatamente de frente para o gol, de pé direito, o pé que não é o preferencial do Jorge. O Flamengo chega a 3-0 já nos acréscimos. Aí vem a bola do Alan Patrick para a área da ponte, João Carlos. Não! Que golaço, que gol bonito! Pegou o lateral Jorge, mas pegou com uma extrema felicidade na bola. 42 minutos no primeiro tempo, dá uma olhada aí, ó. A bola bate no travessão, quica lá dentro e fica. E o Flamengo tá virando o jogo aqui em Campinas. Lindo gol, Vila. Olha a sobra do Flamengo com o Everton. Toque pro Jorge, bateu pro gol. Gol! É do Flamengo! Jorge comemorando com a torcida, vibrando com a galera. Batendo no braço. Everton tocou pro Jorge. A finalização vence Sidão. O goleiro do Botafogo ainda tocou na bola. Veja mais uma vez. O Bruno vacilou. Perdeu pro Jorge. Everton, Jorge. Flamengo faz 2-1. Roger Flores. Falha incrível do Bruno, né? E tocou. Tirou lá atrás o Ayrton. Bola caiu no Jorge. Tira o Ferrugem. Leva pro pé esquerdo. Clareou. Bateu pro gol. Gol! Tirou o Ferrugem, tirou o Pedroso e mandou na gaveta para estufar a rede do Figueira.